Espírito da morte. Agora, ordeno que saia em nome de Jesus Cristo. Vem. Sai em nome de Jesus Cristo. Agora. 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 Venha, venha, venha. Isso mesmo. Isso. Do jeito que vocês deixaram no caixão. Roxa. Ela ia partir para a eternidade. Era seta do maligno. Isso. Sai, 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 sai. Sai todas aquelas pontas. Amém. Sai em nome de Jesus Cristo. Não resiste. Isso, vem. Olha lá a mão dela, olha lá. Amém, Senhor. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém, Senhor. Espírito da morte. Amém, Senhor. Já me mostrado. Aleluia, Pai. Aleluia, Pai. Aleluia, Pai. Aleluia, Pai. Aleluia, Senhor. Aleluia, Pai. Aleluia, Senhor Jesus. Aleluia, Pai. Aleluia, Senhor. Aleluia, Pai. Aleluia, Senhor. Em nome de Jesus, Senhor. Em nome de Jesus, Senhor. Em nome de Jesus, Senhor. Aleluia, Pai. Aleluia, Senhor Jesus. Amém, Senhor. Amém, Senhor. Deus chegou, deu liguei de novo.